E aí galera da Forfeit Club, beleza? Tô aqui no stand da Atlética e hoje eu tô com uma convidada top pra vocês, é a Lorena. Não, fala top, de quase, vai demorar muito, entendeu? Ah. Quero ficar top, por isso que eu estou aqui hoje. Ah. Vim representar aí a família, quero muito fazer parte da família. E a Lorena acabou de sair da Fazenda 7, né? Isso, da Fazenda 7. Então tava lá, confinada. Comia tudo, só besteira, fiquei um ano descansando e agora falei, não, agora eu vou ter que cuidar do corpo, da alimentação. Legal, né? E você já treina quanto tempo, mais ou menos? Olha, eu já treino, sempre treinei, mas nunca tomei nada de suplemento. Uh-huh. Tinha um preconceito, falava, não, imagina, vou tomar suplemento, ficar gorda, não sei o quê. E aí eu não queria, e tinha uma coisa que eu acho que muitas pessoas têm, quando a gente vê essas meninas malhar, falando, não, não quero ficar igual. Eu quero ser uma nova musa fitness mais magrinha, sabe? Mais mionzinha, chiquinha. Sim, sim, sim. Entendeu? Legal. Tô me cuidando muito pra isso. É um perfil que a mulherada vai ver e querer se espelhar, querer chegar num corpo igual o seu, bem legal. Exatamente. E agora você tá focada na dieta, tem algum profissional junto com você, te ajudando? Tem o Dr. Dani César, lá de Camboriú, todo mundo conhece. Top. Querido, montou uma dieta pra mim. Ó, que legal. É isso aí, então. Temos aqui uma futura musa fitness. Ah, se Deus quiser, quem numa sabe. Numa linha muito legal, já tem um perfil muito bom. É, tem que malhar mais, deixar duro, tudo mole aqui. Ah, nada. Ah, quer confete, ó. E agora que ela tá com a gente, eu vou puxar ela pra um treinão também, vou levar ela na academia, vou fazer um treino. Vamos quando der. Fazer. A gente combina. Demorou. E grava um treino completo seu. Demorou. Fechou? Fechou. Então é isso aí. Gente, tamo junto. E aí, curtiu? Took them on a trip, listen. Yo, never let them stop your grind. And when it's time, don't ever let them stop your shine. Why? Cause you work hard to get there. When you get stuck, look up, don't just sit there. There's haters regardless, just do what you do. You ain't through till it's finished, man, that's what winners do. There's haters regardless, so do what you do. You ain't through till it's finished, man, that's what winners do. No time to chill, this is for real. This ain't a hobby no more, mine on a mill. Until then, it's lights, camera, action. Right then I'm rapping, microphone assassin. No time to chill, this is for real. This ain't a hobby no more. E aí galera da Forfeit Club, beleza? Tô aqui no stand da Atlética, como eu já falei. Já apresentei pra vocês a Lorena. Falamos um pouquinho aí dessa trajetória, ela tá com esse sonho de virar essa musa fitness num perfil slim, que é bem legal. Vai chegar, tá na linha. E eu tô aqui com a minha amiga Evinha, Eva Andressa, que já é a musa fitness, é a mais famosa aí do Brasil. Tá shape sempre, o ano inteiro, é isso que eu admiro muito. Porque tem muito atleta que eu vejo que às vezes só tá bem pra um momento, ou pra uma feira, mas a Evinha tá sempre. Então, Eva, fala pro pessoal como é que tá esses últimos tempos, essa parceria com a Atlética, e como que vem os seus treinos, sua dieta, tá conciliando tudo bem, como que tá? Então, igual você falou, que eu tô sempre, né, com shape, mais ou menos, né, porque assim, nem sempre eu consigo fazer 100%, sim, né, a dieta, os treinos, porque é puxado, né, o meu dia a dia. Tem semana que eu viajo direto, então mal consigo treinar, me alimentar direito, mas faço o possível pra manter aí, né, bem disciplinada. Legal. E continuo viajando pelo Brasil todo, com a Atlética Nutrition, né, que eu adoro, porque consigo ter esse contato maior com os meus fãs. Exato. Também hoje eu lancei meu livro, Dicas Fitness, que é bacana, uma inspiração para as pessoas, né, que querem começar e não sabem por onde, né, para abandonar o sedentarismo e manter esse estilo de vida saudável. E também minha linha de roupas fitness, que é Musa Fitness, não poderia ser outro nome, né? Não, mas tá, é sua marca registrada. Isso. Todo mundo já associa a Musa Fitness da Eva Andressa. É, e também eu já tenho registrado essa marca há bastante tempo. Sim. Porque eu sempre tive o sonho, né, de lançar a marca, então eu aproveitei esse momento. Ó, que legal, parabéns. Então, o pessoal que se interessar, tem um site que dá pra comprar, como é? Então, na verdade, a gente tava correndo contra o tempo pra lançar aqui na Expo. Ah, tá. Mas assim, a partir do mês que vem, já vai estar
vendas em todo o Brasil, mas eu vou anunciar tudo certinho. Legal. Então é isso aí. Então fiquem ligados no Instagram dela que ela vai postar. E a Lorena é uma grande fã aqui, falou, queria conhecer a Eva. Então eu tô aqui apresentando as duas. Não, e o engraçado é porque assim, né? A gente quando tá do outro lado e a gente tem algumas pessoas que a gente inspira e a gente conhece. É muito bacana. Ela é linda, ela é de verdade, gente. E ela é super simpática. Porque tem mulher que, ó, é complicado, mas eu adorei. É. Gostei muito. Isso aí. Obrigada, você também é muito linda. Quando as pessoas me elogiam, assim, só tiver de ficar sem reação, né? Sim. Porque mulher geralmente não gosta de elogiar outra, né? E não, que é uma besteira, é, né? É uma raça, né? Mas quando a pessoa é simpática, que te abre um sorriso, gente, aí já ganhou tudo. Sim. Né? Eu acho que é isso. Eu venho de uma origem muito simples. Minha família é muito simples. Eu trabalhei na rua, já fui camelô, já fiz muita coisa. Eu venho de guarda-chuva, venho de sombra, fiz caramba, muita coisa na minha vida. Consegui chegar onde eu estou. Legal. Na realidade não é nada, né? Participar de um reality, trabalhar na TV e tal. Mas eu acho assim, a vida da gente, a gente pode mudar a cada dia. Você não sabe, né? A gente às vezes maltrata alguém, não conhece, não sabe que a gente pode encontrar aquela pessoa. Exatamente. Em outra situação, em outra vida. Então, assim, a minha vida sempre tem muitas surpresas e eu sou muito grata às coisas que acontecem comigo. Legal. Por onde eu vim, de onde eu vim, inclusive essa matéria mesmo vai passar no Profissão Repórter, no Câmera Repórter. Lá fala sobre isso, sobre a minha história, vai contar a minha história de vida. Legal. É. Isso aí, então manda um beijo pessoal. É beijo galera e obrigado pelo carinho de sempre. Valeu, manda um beijo pessoal. Beijo gente. E é isso aí. E aí, curtiu? Love you motherfuckers.